Cada vez mais as pessoas procuram por rosa do deserto. Mas você sabia que essas flores exigem cuidados especiais? Além de cuidados especiais, nesta época de quarentena, muitas pessoas falam que até mesmo servem para aliviar o estresse. Esse cuidado que é tão importante na hora de cultivar essas flores. Como que é o cultivo dessas rosas? Ô Lu, ele é um cultivo assim, não é muito fácil não, tá? Então o que que acontece? Ela não gosta daquele estresse hídrico na hora do meio-dia. Então aquela hora, ela gosta do lugar mais fresquinho, um lugar mais, assim, a temperatura mais amena. Então o que que eu faço aqui nas rosas? Eu, na hora de meio-dia, eu jogo uma água nela, assim, de leve, no caldex dela, no vaso, e jogo mais é no chão mesmo, tá? Então, ela é uma flor do deserto, mas ela se adaptou aqui. Então, aí nós temos que estar sempre observando isso. E além desse calor, assim, estresse hídrico, a gente tem que cuidar também a adubação, né? Ela necessita bastante adubação, fortalecimento para o crescimento e para a floração também. Então isso é constante, a adubação, bem dizer, de 15 em 15 dias, né? E aí você vai intercalando, né? E que mais? Eu uso bastante, eu faço um mix, né? Um mix preparado com 5 componentes e eu coloco nelas também. E além dessa, ainda eu coloco a torta de mamona com farinha de osso também. Hoje a gente pode reparar aqui que a senhora tem plantas variáveis, de todos os tamanhos, né? Como que é lidar com essas plantas? Olha, você tem que, bem dizer, ter amor àquilo que você faz, o que você gosta. Eu sempre gostei de planta. Eu sempre fui da agricultura, né? Da agricultura familiar e... sempre cultivei plantas, então agora eu estou aqui cuidando, ajudando o meu marido, o meu autocuidar. E aí você precisa conversar com elas, você precisa, né, sempre estar olhando, sempre observando. Não é você jogar água aqui, vai embora e esquece elas. Eu levanto de manhã cedo, passo aqui em todo lugar olhando elas, se elas estão com algum problema. Porque elas são muito, muito atacadas por ácaros e pulgões. É demais. E cochonilha, então. Né? Então, a gente sempre tem que estar atenta. E o que eu mais uso são adubos orgânicos mesmo, à base de cebola, de alho, de vinagre com detergente, com álcool. Então, isso acaba ajudando na fortalecimento dessas plantas. Sem dúvida. Aí elas ficam as plantas assim, viçosas, bonitas, né? Bem tratadas. Senão, dá aquelas plantas feinhas, de folhas amarelas, folhas caindo, né? E até a flor, para a formação da flor mesmo, se tiver ataques de algum inseto, ela não chega a abrir totalmente. Ela termina caindo, ocasionando algum mofo, alguma ferrugem, alguma coisa na planta, né? Na flor mesmo. Hoje a senhora tem aproximadamente quantas plantas ao todo? Olha, eu não sei afirmar, mas tá mais de 1.000. Mais de 1.000 pés, né? Só rosas do deserto. Só. A gente só trabalha com rosas do deserto, né? Agora eu tô dando uma organizada nas samambaias, tentando umas orquídeas. Mas, por enquanto, a gente, para venda mesmo, é só a rosa do deserto. Lu. Elas já variam de espécies. Hoje, quantas qualidades, quantidades de flores a rosa do deserto contém ao todo? Ah, é infinita. Infinita, infinita, infinita. Eu não sei nem dizer quais são as espécies que nós temos aqui. Porque tem aquela espécie que dá o caldex mais arredondado e tem aquela outra... e que com muitos galhos, né? Que eu nem sei o nome dela. E porque eu não me aprofundei ainda nessa parte das espécies. E tem outra que ela só dá um galho. Ela é tipo árvore.
E aí tem variadas. Agora eu já vi que tem outra, que ele, o Caldex, ele é bem diferenciado dessa que eu estou falando, do arredondado. Já tem uma planta ali que até depois posso estar mostrando, né? Ela é diferenciada já no Caldex. A procura por essa espécie? É bastante procurado, bastante procurado. E só que o pessoal que procura mais são as exóticas, que são as amarelas, são as brancas, são as matizadas, são as duplas, as triplas. Só que essas são caras e elas, a gente não, e as negras, né? As negras nós já conseguimos fazer o enxerto. As outras é muito difícil a gente fazer, porque muitas vezes não sai a cor que você é enxertado. Ou seja, é uma mistura realmente. Uhum. Ela, porque ela tem as cores delas, as cores tradicionais, e as outras são criadas em laboratório. Isso que é o segredo. Então, de você conseguir... E elas são caras, elas vêm para nós já, as de fora, um tamanho bem, assim, legal, por 65 a R$75. E aí, o tempo que você tem ela aqui, você aduba, você cuida dela, menos de 90, até a gente está tendo prejuízo, porque é um investimento que você faz de dinheiro que fica ali parado, né? Então, né, o cultivo das rosas do deserto é uma coisa assim, eu acho que é prazerosa. E agora para a quarentena, isso é, a gente está lá dentro de casa, naquela presa, a gente sai aqui, mexer com as plantinhas, conversar, isso é muito bom para a saúde mental da gente.